A gente romantizou muita coisa. A gente romantizou os indígenas, romantizou a questão da natureza. A natureza é um lugar lindo, maravilhoso. Tá, então vai viver na natureza. Por que você não tá vivendo na... Se é tão bom viver na natureza, por que você não vai viver na natureza? Por que você não vai ser vegano na natureza? Colhendo amoras e vivendo... Porque assim, ó, todos eles estão usando algodão, né? Engraçado, né? Então, algodão é a cultura que mais leva defensivo agrícola. Mais passadas de defensivo agrícola por safra, comparado com qualquer outra cultura. Mas todo mundo usa algodão. Ninguém questiona o algodão. Na hora de comer, vira todo mundo defensor da natureza, defensor dos animais, defensor do que. Então assim, com isso eu quero dizer o quê? Que a gente selecionou alguns temas pra poder ser legal. E um dos temas de ser legal é eu não como outros seres vivos.